Fala pessoal, mais um vídeo hoje aqui, né? Uma dica de manutenção, hoje com o nosso amigo Léo, tá? E aí, rapaziada? Meu amigo aí que tá fazendo a filmagem aí, meu amigo Maciel, trabalha conosco aqui. Hoje, pessoal, é um trator da Jandira, tá? Um 5085E. E o problema dele era o que? Era um barulho quando funcionava, quando andava no equipamento, né? E esse barulho aumentava quando traçava ele. Então a gente examinou o óleo, né? O óleo aparentemente com os resíduos de limalha, né? Que é normal, é comum. Porém a gente teve que desmontar o bruto, tá? Pra gente examinar, pessoal, teve que tirar a capota, tá? A capota que tá aí no chão. Essa capota ela fica sobre a própria bengala, tá? Aqui, ó. E teve que também tirar os paralamas, ó. Tanto do lado esquerdo como do lado direito. Para chegar até onde a gente teve que iniciar a verificação do problema, a gente teve que tirar também a tampa do diferencial, tá? Para poder chegar no local, para poder examinar. Além disso, a tampa traseira, né, ó? Que até onde eu consegui identificar alguma coisa, a tampa traseira, onde a gente consegue ver aqui, ó, tá, olha, a coroa. Mas pessoal, bem, vamos para sem mais demandas e ver o problema realmente que aconteceu. O que aconteceu aqui, ó, foi, ó, um desgaste nas planetárias, tá? Nas planetárias aqui internas, que debulhou, né, desmanchou. Com isso, o resto de material, olha o que aconteceu com o peão, ó. O peão tá todo marcado, ó. O peão todo marcado. Tá vendo aí, ó? O peão todo marcado, ó. Certo? E a gente vai tirar a coroa. Para tirar a coroa, a gente tem que tirar, vê lá. A gente tem que tirar aqui, ó, 6 parafusos que a gente já tirou. 6 parafusos, faz um pouquinho. 17 milímetros, onde o Léo já afastou e ele vai retirar agora por completo. Tira aí, Léo. Só puxar. Sai da frente para ele levar. Vai, pode puxar. Tá puxando devagar. Vai lá. Deixa rodando. É. Vai. Pega o cano aí. Cano. Vai, segura aí. Vai girando. Tá girando. Pronto, pessoal. Olha aí, o Léo tirou. A gente agora vai ter que tirar aqui o primário. Pega aí, Léo, o alicate de bico. A gente vai ter que tirar aqui o primário, ó. O eixo, na realidade. Aqui, ó. Vai destravar. Só um pino. A arruela. Vai puxar aqui completo, ó. A gente tirou o eixo. Tá, pessoal? É muito fácil. E agora puxar a bola do diferencial. Uma dificuldadezinha aqui porque é pesado, tá, pessoal? Mas vamos puxar. Tira esse bichinho. Tô tendo uma dificuldadezinha aqui para tirar, eu vou tirar o garfo para poder melhorar, mas então, pessoal, o problema na realidade tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Algum problema ou pino das planetárias, a própria planetária que se desmanchou. Então fica aí um barulhozinho na tua transmissão aí, trator Jandira e outras marcas, possivelmente seja esse defeito no diferencial do bruto. Beleza, pessoal? Valeu, um abraço, Márcio Kleber, Léo aí e o Maciel na técnica. Um abraço, gente, pessoal aí.